Gratuito. Ele tá roncando, velho. Tá Que roncando. isso, o cara tá Escuta, dinossauricamente. Tá roncando. Rottweiler. Escuta. Ó, escuta, ó. Quer ver, ó? Ó, Escuta. cortou, hein? Não, ele tá roncando. Deixa eu ver. Peraí. Ó, velho. Tá roncando mesmo, velho. O cara tá igual um Rottweiler, mano. Ele ronca, para de roncar. Peraí, deixa eu gravando aí. Nossa, velho. Tá roncando mesmo, velho. Que cara está daquele jeito. Nossa. Tá roncando, velho. Ele pegou no som, ele ficou. Aí. É, mano. Peraí. Quer ver? Ó, quer ver? Ó, já. Caralho, velho. Nossa, velho. Nossa. Isso é um urso, velho. Eita, ó, roncando, ó. É um urso, mano. É um urso. É um urso. Nossa, velho, tá roncando muito. Eita, dormiu, velho. Nossa. Deixa eu roncar aí. Isso é um urso, velho. É um urso, velho. Oi! Nossa! Que é isso? Isso é um urso, velho. Olha, velho. Dinossauro, mano. Dinossauro. Jurassic Park, mano. A manada dos rinocerontes mutantes. Que isso, velho? Tá roncando muito. Parece uma assombração. No Globo Repórter de hoje estudaremos o comportamento dos dinossauros já extintos há milhares de Parece uma anos. assombração, velho, ó. Parece um urso, né? Ó, parece um urso. Você que vai morrer. É, pô. Que isso? É tipo um zumbi, velho. Ó, um zumbi, velho. Tá É um bizarro. zumbi, velho. É um zumbi. Nossa, velho. Os gnu morrendo lá na água. Que isso, tá roncando mesmo, hein? Que isso. Eu Caralho. vomitei aqui agora. Tem que fazer o feio compilation, velho. A risada do Guilherme hoje, velho. O Guilherme achou muita graça hoje, velho. No quê? O Guilherme, não, eu tava bugado hoje no MX lá, tava bugado lá, pulando, ele rindo, estralando. Você vai ver. Estralando. Eita, roncando pesado. Tá roncando pesadíssimo. Olha, velho, tá? Ele apagou, velho. Deve ter encostado. Deve ter encostou a cabecinha lá, encostou a cabecinha, pronto, já era. Um gnu. Tá coçadinho, tá coçadinho. Coçando meu ouvido aqui, peraí. Que isso? Sou eu, mano. Olha, velho. É. Cara, ele ronca mesmo, né?
Demais. Eita. É uma gelada de framboesa. Só véi. Carai. Nossa. Pode parar tudo de gravar, pode parar, pode parar. Tá bizarro. Tá bizarro, velho. Tô vendo o vídeo aqui. Caralho, velho. Isso era bom, agora um tapão, né? Na cadeira dele assim, um tapão nas costas da cadeira assim pra acordar. Pá! Só pra dar aquela. Acordar, velho. Então aquelas buzinas de gás, tá ligado? Aquelas buzininhas de gás. Caralho. Trabalhou muito ontem. Pintou muito para-choque. Pintou muito.